Hoje à noite, não. Que hoje você dorme aqui na cadeia. Tô doidinho pra botar um na chave. Quem precisa dessa, velho? Você tá insinuando que a autoridade aqui presente, o Cabo 70, tem medo tão... Não, só estou aqui. Quando um não quer, dois não brigam. Por aqui. Quando eu penso que o Pablo não teve nem direito a enterro no cemitério que nem os outros. Coitado, tá mais abandonado.